Olá, meus amigos criadores, aqui é a Ana Santos, blogger. E hoje no nosso vídeo aula eu vou mostrar pra vocês como que costura um bojo. Lembrando que é do jeito mais fácil quando você não tem forro. E quando você tem forro, você vai fazer como eu fiz o vestido pin-up. Esse vestido aqui que eu estou falando, ó. Nós fizemos a videoaula aqui dele no canal, tá? Vestido pin-up, a Ana Santos Blogger. E ele é franzido, você também já aprende a franzir. E ele tem bojo. Mas o bojo dele, ó, é embutido por dentro, totalmente forrado. Então vocês me pediram pra ensinar a colocar bojo em peças, que eu já ensinei simples. E que você pode fazer agora que a peça já esteja pronta. Eu fiz uma sessão de videoaulas pra vocês de costura, ensinando a fazer esse top nesse recorte aqui. Tem um molde pra vocês aqui no canal, que você tira as medidas do seu corpo. Pode ser P, M, G, GG, plus size, infantil. Você pega lá o jeito que você faz a modelagem, coloca nas suas medidas, tirando com a fita métrica do seu corpo ou do corpo de quem vai ser a peça. Passa no papel, coloca em cima do tecido, corta com margem de costura e faz o seu top. E ele tem esses recortes, certo? Então vamos supor que você quer deixar, você deixa um pouco de tecido nesse recorte. Quando você fizer a modelagem dele, essa parte aqui, olha, tem recortes, ó. Recortes essas costuras aqui. Você vai deixar um pouco de tecido por dentro. Pouco assim que eu deixo é margem de costura, tá? Pra que isso? Porque você vai colocar os seus bojos assim por dentro e vai costurar o seu bojo nesse pedacinho de tecido que você deixou. Assim você vai costurar no tecido e não vai aparecer do lado de fora. Gente, é muito fácil costurar bojo assim. Alan, onde que eu vou encontrar esses bojos pra comprar? Então, você encontra em armarinhos de costura ou em armarinhos prontos pra vender coisas mesmo assim, pra peças de roupa. Agora você fala, lá na minha cidade não tem loja nenhuma, eu moro num lugar assim que não tem, porque eu sei que eu moro no interior. E às vezes você não encontra e não tem possibilidade de viajar pra uma cidade vizinha, não encontra na internet, vai no brechó e tira esse bojo dessa roupa e coloca. Como eu vou explicar agora pra vocês. O vestido que eu vou colocar bojo é esse daqui, ó. Ele é do mesmo jeito, tem os mesmos recortes, só que em vez de fazer em formato de coração, ele foi feito reto. Esse vestido não fui eu que fiz, eu ganhei. Ele é daqueles bem antigos mesmo, sabe? Aqueles anos 50, porque ele é cinturado. É daquela época mesmo, ele é uma relíquia. Eu ganhei de uma amiga minha que faz moda e ela me deu. Então, você vai colocar no seu corpo. E como eu tenho que colocar bojo nele? Porque nas costas ele tem as costas nuas, ó. Ele vem, deixa as costas nuas. Se você quiser fazer essa modelagem, junta essa daqui com um body de costas nuas. Em vez de você fazer como eu fiz, assim, de casinha, você vai lá na modelagem do body, faz assim e coloca um zíper, beleza? Se ficar com dúvida, pode deixar aqui no comentário que eu ajudo você. Ou se vocês gostarem muito, eu posso fazer esse vestido passo a passo. E aí, você vai experimentar a roupa no seu corpo, seja vestido, seja blusa, macaquinho, o que você tem aí. E você deixa um pedacinho de tecido por dentro. Então, sempre faça com recortes, assim, ó, que vai facilitar. Se você fizer com recortes, você vai deixar um pouco de tecido por dentro, então vai facilitar. Ele ficou, é como uma pence, sabe? É uma pence, se você quiser, pode fazer largo, você dá a pence pra ficar esse tecido. Por quê? Colocou o bojo. Em vez de você costurar no tecido e vir aparecer do outro lado, você vai costurar esse tecido que tá por dentro. Um piquinho aqui, um piquinho aqui. Um piquinho aqui, um piquinho aqui. Esses piquinhos que eu tô falando são alfinetes, ó. Não está costurado ainda. E eu vou costurar. Você pode tanto costurar na sua máquina reta e dar retrocesso, quanto na mão. No meu caso, eu vou preferir costurar na mão, porque eu consigo fazer os acabamentos mais impecáveis, tá? Mais limpo. Preocupe-se em encontrar um bojo que adapta melhor em você, tá? Não compra grande nem pequena. É melhor às vezes comprar grande, porque você pode cortar em cima, do que você comprar pequeno, certo? Vende por tamanho mesmo, PM, G, então pode comprar um pouquinho a mais, depois você recorta, como eu. Eu sou visto tamanho P, mas eu compro M e qualquer coisa depois eu corto. Eu corto. E é isso, então você coloca a nossa peça e nós vamos costurar. Eu experimentei, né? É nesse rumo mesmo que tem que ficar. De preferência, pega uma agulha fininha, tá? Acabei de pegar. Olha essa que fininha, gente. Peguei ela. E você vai dar uns pontos bem pertinho um do outro. Como assim ela não ponto perto do outro? É que, como eu falei pra vocês,
Não pode ser um ponto tão largo. Então, de vez de você pegar aqui, eu vou começar aqui, começa mais pertinho. Nossa, essa agulha é tão fininha que parece que ela vai quebrar. Dito que eu sou bruta. Você vai costurando assim. Vai costurar toda a parte que pega esse pedaço de tecido pra não pegar do outro lado. Ah, Lana, o meu não tem. Eu tenho uma peça aqui em casa, um vestido, uma blusa, ou o que seja. E quero colocar bojo. Só ensinar vocês a finalizar aqui, ó. Tá, você pega e vai fazer um nozinho. Você tem que fazer um nozinho pra finalizar. Então você vai vir aqui. Vai fazer uma argolinha, ó. Fez uma argolinha. Você vai pegar a sua agulha e passar aqui dentro, ó. Ó, tá vendo a argolinha? Passo dentro. Xuim! Ele faz um nozinho, tá? Então, novamente, ó. Venho no mesmo lugar. Pode fazer... Faz dois, que eu tô fazendo assim pra finalizar, tá? Ó, faz uma argolinha. Antes que ela se acaba. E puxa. Tá, agora deixa eu explicar pra vocês o que eu tava falando. Ah, Lana, eu não tenho... Eu tenho uma peça aqui em casa, ou no meu ateliê de costura, que seja. E a cliente trouxe uma roupa aqui, uma roupa sua, que não tem esse tecido por dentro. Que nem aqui na parte de cima do meu vestido, não tem esse tecido por dentro. Então você vai fazer na peça mesmo e vai aparecer do lado de cá, certo? Então você vai fazer uns pontos bem pequenininhos mesmo, que nem vai aparecer. Você vai costurar como normal, e voltar, só que o máximo que você conseguir perto do outro. Então se você quiser fazer na máquina reta, pode, mas deixa no menor ponto, no ponto menor que você tiver na sua máquina, ou aqui você faz bem pequenininho assim, já vai firmar. O importante é o bojo não ficar se deslocando. Isso é muito melhor do que você colocar aqueles bojos que cola na pele, tá? Isso é muito, muito melhor mesmo. Dá mais confiança e ele não vai sair. Então, vou finalizar aqui o meu e já volto pra mostrar pra vocês. Então, aqui já terminei, criadoras. Ó, aqui ficou os pontinhos no tecido, ó. E esse aqui que não ficou no tecido, que saiu do lado de cá. Bem pequenininhos, ó. Nem aparece. Ó, aqui e aqui. Então, ela colocou no corpo, assim, ó, não parece nada. E aqui embaixo não pega, porque tá no tecido por dentro. Vou colocar no corpo pra vocês verem o modelo, como ele... Então, criadores, aqui está o modelo do meu vestido. Ele é essencial porque as costas, olha, ele tem esse decote. Então, não dá mesmo pra usar com sutiã. Então, deixem mais sugestões no comentário. O que vocês querem ver nas videoaulas de costura, modelagem, desenho e dicas de costura além dos vlogs. Vai ter um vídeo pra vocês em seguida, que eu fui ver a exposição de dragões no shopping de Ribeirão Preto. Então eu filmei um pouquinho pra vocês. Foi bem divertido. Eu divulguei bastante o blog. Muitas pessoas falavam do meu look, né? Que eu tava com a saia godê, com a blusinha, e falavam que linda. Eu já aproveitava e já passava o cartãozinho do blog pra eles. Então, eu quero que vocês assistam esse vídeo. Vou postar depois desse daqui. Beijo e beijados, fiquem com Deus, se inscrevam-se aqui no canal, cliquem em gostei, deixem seu comentário, vê as outras redes sociais, Facebook, Pinterest, o blog, vai ter as fotos lá pra vocês verem o resultado. Vou tirar fotos do look do dia com esse vestido e vou postar lá pra vocês. Com ele passadinho, dá pra ver que ele tá bem amassadinho, né? Au revoir, criadores, até amanhã!